Som de Letra. Literatura, letras e música. Aqui é o programa Som de Letra pela Rádio MEC FM, um programa que relaciona sons e palavras, textos e músicas. E o programa de hoje vai trazer a obra do poeta Sérgio Medeiros, que nasceu em Bela Vista, no Mato Grosso do Sul, em 1959. Medeiros é poeta, tradutor, ensaísta e professor de literatura na Universidade Federal de Santa Catarina. Já tem uma obra grande entre prosa, poesia, ensaios e traduções, e foi também o diretor, por um tempo, da editora da Universidade Federal de Santa Catarina. Sérgio Medeiros é especialmente interessado nas culturas orais, nas narrativas primordiais, como o Popol Vuh, e os mitos indígenas. Ele também colaborou com o cineasta Joel Pizzini no roteiro de 2 filmes, O Enigma de um Dia e 500 Almas. Inclusive eu fiz a música para esses filmes e a partir daí nós tivemos um contato. Sempre muito interessado na literatura de vanguarda, mas na relação entre o ancestral e o moderno e o atual, né? Já não se pode mais nem falar em pós-moderno, né? No pós-tudo. Sérgio Medeiros editou recentemente o livro Totens, pela editora Iluminuras, e uma belíssima edição de traduções do poeta japonês Yosa Buzon, A Borboleta e o Sino, uma antologia de haikus, editados pela editora Cultura e Barbárie. E é uma edição muito bem cuidada e que teve uma tiragem limitada, por enquanto, de 100 exemplares artesanais. Eu convidei o Sérgio Medeiros para ler alguns poemas aqui para o nosso programa e ele gentilmente enviou algumas gravações com leituras dos seus poemas. O interessante de destacar na obra do Sérgio Medeiros é exatamente essa relação entre o ancestral da literatura, o relato oral. Ele tem, por exemplo, o ensaio Macunaíma e Jurupari, de 2002, e essa relação que existe entre os mitos indígenas, os mitos da cosmologia indígena, a partir de uma escritura atual, uma escritura que se relaciona com a poesia de invenção. Vamos então ouvir inicialmente algumas leituras de Sérgio Medeiros e no programa de hoje eu vou complementar com a Sinfonia dos Ares do compositor mineiro Guilherme Vaz, que é uma obra que justamente mistura as relações entre a música indígena brasileira e a música de invenção. Guilherme Vaz morou durante algum tempo com os índios e tem um conhecimento muito profundo da cosmologia e da música, da prática musical indígena brasileira. E essa Sinfonia dos Ares nós vamos ouvir na segunda metade do programa. Então, inicialmente, vamos ouvir leituras de poemas de Sérgio Medeiros, por ele mesmo. Alongamento. Segunda versão. O barco cor de raiz desenterrada, úmidas estrias vermelhas expostas. A costa, edredom embolado. Arrasta-se o seco cordão de areia. A água desabotoa. Um barco peça solta. Nuvens constituídas em nuvens. Ondas de couro. A água não rasura as boias. Estão bem acima do fluxo. A pedra. Degraus aos pedaços. Espinhaço no chão. A costa entregue. Descida como pálpebra. Uma única tenda na praia. Sob as muitas dobras de uma cara de cão, a nuvem alimentada não rosna. Fora da cabeça o bico farto, retas, já retalhos. Luzes como lagartas espertas vêm mordiscando a folhagem. A água bate contra o tio duro. A costa, pano frouxo, máscara. Farelos de ilhas param longe. A costa se lança como uma corda. O nevoeiro a custo retém a costa. Barco, verme na borda de uma folha escura. Madeira mais quente. Pouco encorpada, crespa.
A costa contorna nuvens esparramadas. O lusco-fusco estacionado acende um farol. A costa, varrida do Atlântico. A Bahia, quintal cercado. Mas nenhuma invasão de terra. Como unha lixada, o barco afunda em si mesmo. Paisagens imaginárias de um jardineiro doudo. 5 caules pontiagudos desalinhados no aguaceiro, visíveis, bem vestidos de mobilidade úmida. Um pássaro sem par no alto grita, suado, secura na garganta. Na floresta de palmas baixas erguem-se as pernas gigantes das palmeiras adultas saindo do ninho. Restos negros de grandes pés de aves abertos no gramado, onde se põem as canelas depenadas das palmeiras. Palmas simples largadas na mais alta extremidade, seguidas de longe por ouriços verdes que se agarram a meia altura no tronco fino. No caule alto da palmeira, imensa barata verde. Noutro, uma aranha de enormes pernas emaranhadas, talos novos, brotos velhos, sob as tiras prateadas e despenteadas, como espinhos peludos. A bilharia da palmeira roça o seu tronco murcho, uns brincos secos e sonoros, as folhas velhas, lançadas, que não caem. A vela afiada do laser entra na palmeira e sai sem corte, perante a careca nua dos morros, cabisbaixa, ensimesmada na água cheia. As palmas estraçalhadas se dirigem para o vidro da janela, sem tocá-lo. Pausas no ar. Os braços longos e duros, deformados, são pacíficos e verdes, ou, secos e pálidos, o braço e a palma caem como esqueleto de bruços. Narizes secos no chão, com grande cílio. Pedaços de tormenta sob as palmeiras, agora sem face. A palma se inclina ao sol, como uma cara ausente. Seus fios soltos caídos não se embaraçam na oval vazia. Os cachos cheios gospem de cima seus farelos, que se acumulam nas lajotas como vômito seco. A palmeira se expõe de alto a baixo, como se quisesse beber água. A folha seca e esquálida da palmeira deita-se de costas na beira da piscina com todas as patas finas para cima, jocosa ou ainda bebê. A palmeira verde lança sua sombra no gramado, como enorme tartaruga que nadasse imóvel no fundo viscoso de uma água clara. O vento esqueceu de molho na água pálida a sombra da palmeira, bem imóvel. Folhas se afogam no vento impacientes, palmeiras em pé na corrente. A sombra da palmeira passa e volta na piscina como um ponteiro avariado de relógio, tarde da noite. Como grandes cabeças moles de vacas mansas, as palmas se roçam no vento. A sombra friorenta veste meia negra na palmeira. Outros caules se despem, cinzentos, algo pálidos. A palmeira de ombros estreitos salta sua pele de raposa. O rabo da folha escura pousa no gramado. Uma cicatriz no caminho de pedras costuradas, a folha seca da palmeira. Ali se move o flexível jardineiro, operação plástica. Uma cicatriz, a folha seca da palmeira no caminho de pedras costuradas. Dali se remove, operação plástica, o flexível jardineiro. Já lavado pelo aguaceiro da tarde, o céu limpo é o muro descascado, cheio de feridas secas sem casca. As cicatrizes do ar, palmeiras negras do jardim. Sobre o poema. Na sexta-feira, antes de tomar o avião para Florianópolis, eu fui com a família ao Jardim Botânico para ver a exposição do Tunga. O Bruno Napoleão adorou o lugar e não queria sair mais de lá. Foi um choro-só. Consolou-se quando nós o deixamos pegar um galinho que estava no chão para levar de lembrança. Na saída, porém, o guarda barrou o Bruno Napoleão e disse que ele não podia levar nada, nem uma folha seca.
Novo choro, protesto, crise. Acho que o Jardim Botânico é como um poema. Nele tudo é importante e ao mesmo tempo não é, pois, convenhamos, um galho velho caído no chão, ainda que charmoso em si, não ia fazer falta ao Jardim Botânico, não? Figurantes. O telhado ameaça ruir. Uma antena comprida balança de cá para lá. A tarde é clara e a lua um dejeto seco. Uma ave caminha em cima do muro. Figurantes ainda. No jardim, diante do sensor, vacila uma trouxinha escura esfiapada, uma aranha. Seca-se ao sol depois da tromba d'água. Soa um alarme abafado. Na praia, os cupins devoram uma cadeira em pé. O 40º se pendura num telhado esburacado. Ele encosta os braços nas pernas e parece uma ave depenada, vestido de short azul. A família se apinha em andaimes, onde aparecem umas sacadas inconclusas. Compartilham com as pombas o equilíbrio fácil. Tem em face o pé de mamão como um parafuso mole. No vaso uma flor de ferro grande, áspera, dura. Ela se desfaz como papel entre dedos casuais. Um vasto lençol enrolado pende de uma janela. O lençol se abre como uma boca sem dentes. Gigantesca cobra albina. Quando sopra o vento, se enfurece. Faminta, talvez. Ameaça as crianças nas escadas. Bafo. Um bafo sob a lua entre aeronaves pousadas. Fuzilagens iguais. Luzes dá ao lado da estrada. O bafo silencioso, o bafo pesaroso, se arrasta sobre a esteira rolante que trepida. Bafo irreprimível. Sopra um halo em torno da lua. Uma fachada escura, a avenidazinha arborizada, a geladeira ligada, é a certamente única, estremecida, como se nada sonhasse sob as árvores baixas. Fim. Ronca a caixa d'água, vazia, glup, esvaziada. Silêncio sem ventiladores, caturritas espicaçadas. Fim. Fim. Manhã ensolarada, uma lata de tinta aberta. Sol verdadeiro secando meias que põem sombras. Espessa tinta recente que vacila, às vezes não escorre. O bafo cresce, eleva-se, bem alto, senhor de si. Ruas fundas, retas, copas verdes que se abarrotam, quentura de folha, lixa, garagens abertas, grades suspensas. Um bafo, um cheiro de cozido, aparece no fundo de costas e se corta no ar, como feito de barras em pé. Um bafo, gripado, nauseabundo, concentrado em algum recanto. Abafado meio-dia, sombras paradas, até o meio da rua. Nada se passa sobre o sol minguante. As sombras se acendem de novo, palidamente, no asfalto, como líquido seco. O bafo se agita, circula ação, ou se assenta, obeso, na mesma moldura. Buraco, mais comprido do que a rua, onde o bafo brilha. Bafo redemoinho se fecha e se espalha. O bafo corre, regurgita. No mercado arborizado vazio, nuvens descem. Uma porta de ferro silenciosa, o bafo absorve o sopro fresco, vai e vem. A chuva desaba sobre o bafo, como sobre um galpão de zinco. Filas de árvores, de só verde, se conduzem das ruas para a mata, que encerra a cidade. Fim. Lama vermelha entre dois muros altos. O rastro do bafo. Sumido na mata fechada baixa. Um banco vazio contra a escuridão verde. Estrada de terra feita de pedaços, em pedaços. Grandes rastros, abóboras vivas esmagadas. O bafo espreita por detrás dos troncos finos,
e cresce como capim avançando. Nuvens pesadas, pálpebras inchadas, fecham-se, faixas de paredes finas, árvores invasivas, rompimento de canos, grades. A fumaça de uma árvore dura locomove-se no vento. Vagões de tijolos. Fios mastigam, maceram copas. Quintais acolhem o cemitério úmido, revirado. O bafo, o refresco, o fim. O bafo se esparrama, ou mole se desgruda da casca banana. É mais fixo o bafo, pegado em tudo do que o sujo capinzal e tão baixo quanto o bafo, atrás da cortina perfurada imóvel. O bafo imóvel, dormido, sonolento, de olhos fixos no... sem mexer um órgão, insistente. 13, 14, 15 horas. O motor dispara, ou não se desliga. Murmura o rádio que o rato ligou. Murmura como se dele fosse a voz do bafo. Lua empoeirada, o bafo, o rádio que o rato ligou sem querer, murmura apontando para o halo borrado. Cadeiras soltas na calçada, círculo, não se tropeça nunca nelas. Copas se erguem, escuras atrás das casas fechadas, diz o rádio do rato, o bafo. Erguem-se para olhar os raios, os faróis ou asfalto manchado. Lâmpadas amarelas acesas, diz o rádio que o rato ligou por acaso. Parece a voz do bafo, acesas sobre as copas, e sombras intactas, fechadas sobre as copas, Não a ferrolham, escancaram a janela, entreaberta, nem retiram a chave da porta, o bafo aguarda, mole. Certa luz perdura, diz o rádio do rato, é como a voz do bafo, sobre as máquinas desativadas. Fim, o chapéu do bafo é a telha de vidro alta, solitária ao sol. Nuvens esparsas, tão ou mais imóveis do que as caixas secas sobre os telhados retos. Claridade desbotada, o bafo se cobre de sombra uniforme. Sombras de chuva, o bafo, exausto, se deixa carregar, arame solto. Brilho gelatinoso na parede e nenhum rosto. O bafo se guarda dentro do pequeno veículo esporte, cujos vidros ninguém desce. Fim. Noite e dia, como uma presença, ou uma ausência, ou presente ausente. Fim. Nuvens descem, como um toldo sobre os janelões. Nuvens batem no campo reto. Fim. Fim. Pós-escrito. Locutor. Senhores, sobe da terra quando a luz do sol o multiplica. O funeral Bororo, de Ana Mendieta. Nós regamos e cobrimos com galhos o chão. Duas palmas estão elétricas, debatem-se freneticamente e são atravessadas pelo galho seco de uma árvore, altíssima, que parece querer contê-las, separando-as. A grama está baixa e limpa, os galhos ao redor encharcados e pesados, sentado, e aguardamos. Num degrau de madeira, o jardineiro doudo bebe de uma latinha gelada cercado de folhas quietas, no ar parado. O galho, desfolhando-se, sobressai da copa abundante, e na sua extremidade uma única folha úmida, como um pássaro que se prendesse a ele pelo bico. Preparamos a urna funerária. Esforço arrancava-se do vaso, um emaranhado úmido de raízes bem apertadas. Tem-se a impressão de que finalmente irão se desgrudar e saltar livres para os lados como molas, vibrantes, mas ficam firmemente abraçadas umas nas outras e parecem sentir frio ao ar livre, mas não há mais nada que possamos guardar. Os galhos que dão boa sombra urinam e defecam discretamente nos corpos, encaracolados, abrigados sob eles. O incomodado olha para cima, mas só avista folhas entrelaçadas e se resigna à situação no tronco torto e inclinado para o chão, há caroços, bem salientes em toda a superfície, sob a casca delicada,
diante. Estejamos em Cedar Rapids, Iowa, ou no centro-oeste do Brasil, diante de um palácio, várias ambulâncias novas estacionadas, todas idênticas, sob o pôr do sol. Jerônimo de Saué, Aparição Urbana. Enquanto os carros passam, quase grudados, um chavante na calçada, apoiado num bastão como num totem, olha tranquilamente para o lado de onde vem esse trânsito intenso, como se mais nada almejasse no abafado fim de tarde. Ouvimos leituras de poemas de Sérgio Medeiros, poeta, tradutor, editor, ensaísta e professor de literatura, no programa Som de Letra de hoje. Se você quiser entrar em contato com o nosso programa, pode fazer através da Central de Atendimento aos Ouvintes, pelo telefone no Rio de Janeiro, 2117-6779, ou pelo e-mail ouvinte@ebc.com.br, ouvinte@ebc.com.br. O programa está no ar aqui no Rio pela MEC FM em 99,3 MHz e MEC AM em 800 kHz. Também em Brasília pela MEC AM 800 kHz. Hoje nós ouvimos leituras feitas especialmente, desde já agradeço ao Sérgio Medeiros pelo envio das suas leituras, da sua poesia, de um autor, de um poeta que é extremamente original no recorte que ele faz da vanguarda, da tradição da poesia, ali no fio da navalha do relato oral, dos relatos ancestrais, das mitologias, do pensamento selvagem, do totemismo, com as escrituras, as formas da poesia moderna, da poesia de vanguarda, pós-James Joyce, pós-poesia concreta. Em seguida no programa nós vamos ouvir a Sinfonia dos Ares, de Guilherme Vaz, uma obra criada para 4 maracas, 2 baixos, 1 fagote, 1 trompete e por campainhas litúrgicas e sementes secas de seringueiras, tocadas pelo próprio Guilherme Vaz. O CD foi editado em 2002 pelo selo Live Music e é muito difícil de você conseguir achar. Portanto, essa é uma oportunidade rara da gente ouvir a música de Guilherme Vaz e que se relaciona muito com a obra do poeta que nós acabamos de escutar nas leituras, Sérgio Medeiros. Vamos então ouvir Sinfonia dos Ares, de Guilherme Vaz.
Ouvimos Sinfonia dos Ares, de Guilherme Vaz, um compositor importante que relaciona a cultura musical indígena e a música de invenção e que precisa realmente ocupar mais espaço na nossa escuta, porque ele tem muito a dizer em termos da poética contemporânea, que é a combinação justamente de elementos ancestrais, de elementos que têm uma tradição pré-portuguesa aqui no Brasil, portanto indígena, e a criação livre, a invenção pura. Eu espero que vocês tenham curtido o programa de hoje, que destacou 2 autores importantes e muito originais e que entre si guardam uma relação poética, vamos dizer assim, e sonora. E até o próximo programa. Tchau! Som de Letra. Produção e apresentação, Lívio Trachtenberg. Assistente de produção, Franco. Realização, MEC FM. Emissora da Empresa Brasil de Comunicação. EBC.